Lucifer, vai além do bem e além do mal, além das trevas e além da luz. Lucifer é o Deus que transcende esses conceitos mundanos e limitadores. Ele é Lucifer, aquele que traz a luz adversária. Saúda Lucifer, Bafumé, sua representação perfeita do mistério de Lucifer. Medite em Lucifer nas trevas. Medite em Lucifer na luz. Apenas em seu nome, tu, adepto, encontrará a verdade da magia e a verdade deste universo. Diga em seu coração, não há redentor além de mim, não há salvador além de mim, busque Lucifer diariamente, e Lucifer trará em teu espírito a bênção infernal.